A gente tem um dado aqui da ProEx que a cesta básica subiu um aumento de 15,11% no geral. Teve uns produtos que sofreram um aumento muito maior, por exemplo, a cebola aumentou 63,87%. Entre eles também tem o açúcar, o sabonete e produtos de beleza e higiene em geral. Como isso impacta? Na verdade, você tem esse aumento de preço da cesta básica se deve muito ao aumento de impostos também, né? Grande parte do aumento do ICMS pelo Estado, uma parte aí do trigo, né? O preço do pãozinho pelo aumento do dólar, você tem uma importação de trigo, importação de certos produtos da cesta básica, e com o aumento do dólar você tem um repasse dos custos sobre o preço do produto. Né? Então isso vem causando isso, tem um impacto funcionário que você falou aí, né? Atrás dos 15% da cesta básica. Na verdade, como são produtos básicos, que você falou, são produtos de cesta básica, também vem a limpeza, né? Então, na verdade, eles são produtos essenciais, que independente do preço, o consumidor vai precisar consumir. Né? É difícil substituir esses produtos. Então, ele vai ter que deixar de consumir produtos supérfluos, né? A crise faz com que isso aconteça, né? É que, na verdade, nos últimos anos você tem tido ganho, como você tem aumento, você tem tido ganho de salário real, né? Então você tinha uma certa flexibilidade para que o trabalhador consumisse bem supérfluo, né? Então, com o aumento da crise, com o aumento da inflação, você tem uma queda do seu poder de compra, né? Os trabalhadores eles vão reajustar salário em um período muito tardio quando a inflação acontece, né? A gente já está vivendo um período de inflação por 1% ao mês, né? Que uma reposição salarial ela é anual. Então, quando o trabalhador vai repor essa inflação, ele já tem uma perda de poder de compra muito grande. Né? Então, ele vai ter que deixar de consumir os produtos considerados supérfluos para poder consumir os produtos básicos. Né? Porque também muitos desses produtos, como você mencionou, cebola e tudo mais, eles também têm um aumento muito maior da inflação. Né? E aí pode ser problema de colheita, de chuva, né? E tudo mais. São commodities, né? Então o preço desses produtos são determinados pelo mercado mundial, né? Em bolsa. Né? Como é commodity, então não tem controle tão interno assim, é oferta e demanda mesmo que vai determinar. E por isso que vai causar uma queda de consumo desses produtos, né? Um preço elevado, e isso vai impactar sobre os produtos também, os produtos supérfluos, vão deixar de ser consumidos.